Não posso mais, Inês. Isto acaba aqui. As palavras de Sofia ecoaram na pequena casa de Alfama como um fado antigo, cortante e inevitável. Inês ficou parada à porta, o saco ainda na mão, o coração a bater descompassado. Tinha chegado do trabalho mais cedo, pensando surpreender Sofia com um jantar simples, mas encontrou ao telefone, a voz baixa, quase carinhosa, falando com alguém que chamava minha querida. Inês não gritou. Limitou-se a olhar, os olhos cheios de uma dor que não sabia nomear. Sofia desligou devagar, o rosto pálido sob a luz fraca da cozinha. Não é o que pensas, disse Sofia, mas a voz tremia. Inês sentiu um vazio abrir-se no peito. Conheciam-se há 5 anos, desde que se cruzaram numa casa de fado no bairro Alto. Sofia, com o seu riso fácil e os olhos verdes que pareciam guardar segredos do Tejo, e Inês, mais reservada, filha de uma família conservadora do Porto, que fugira para Lisboa em busca de liberdade. Juntas, construíram um mundo pequeno mas intenso. Passeios de elétrico ao fim do dia, noites a ouvir Amália na penumbra, promessas sussurradas de que nada as separaria. Mas agora, aquele telefonema. Inês vira o nome no ecrã: Catarina. Uma antiga amiga de faculdade de Sofia, que reaparecera há meses, só para conversar, dizia Sofia. Inês confiara. Sempre confiara. Até aquele momento. Lealdade, Sofia. Era isso que tínhamos. Ou julguei que tínhamos. Sofia aproximou-se, mas Inês recuou. Dentro dela, uma tempestade. Por que duvidara tanto? Por que não perguntara antes? A saudade já começava a nascer, uma saudade antecipada do que ainda não perdera completamente. Mas o orgulho, esse velho companheiro português, impedia-a de ceder. Vai embora, murmurou Inês, a voz rouca. Preciso de tempo. Sofia hesitou, os olhos marejados. Queria explicar que Catarina precisava de ajuda, que era apenas amizade, que o minha querida era hábito antigo, nada mais. Mas as palavras morreram na garganta. Viu nos olhos de Inês uma dor profunda, a mesma que sentia quando pensava na mãe, que nunca aceitara sua orientação, chamando-a de desvio em cartas frias do Alentejo. Naquela noite, Sofia arrumou uma mala pequena e foi para casa de uma prima em Belém. Inês ficou sozinha, deitada na cama que ainda cheirava a Sofia, a perguntar-se se o amor era mesmo tão frágil. Porque um mal-entendido destruía tudo? Dentro dela, o conflito rugia, amava Sofia com uma intensidade que doía, mas a traição imaginada cortava como faca. E se fosse verdade? E se Sofia procurasse noutro o que não encontrava nela? Os dias seguintes foram um vazio. Inês ia ao trabalho na livraria antiga da Baixa, atendendo clientes com um sorriso forçado, mas por dentro, uma melancolia profunda instalava-se. Saudade. Essa palavra que os portugueses carregam no peito como um fado eterno. Saudade de Sofia, dos seus beijos suaves ao amanhecer, das discussões bobas sobre qual o melhor pastel de nata. Saudade até da raiva que sentira. Sofia, por sua vez, passeava sozinha pelas margens do Tejo, olhando os barcos que partiam como os antigos navegadores, levando sonhos e deixando saudades. Pensava em Inês constantemente, na sua timidez inicial, na forma como se abrira devagar, como uma flor de laranjeira na primavera. Como pudera deixar que um mal-entendido as separasse? Catarina era apenas uma amiga em crise, nada mais. Mas agora, o silêncio entre elas era um abismo. Uma semana passou. 2. Inês recebia mensagens de amigas comuns, preocupadas. A Sofia está destruída, diziam. Mas Inês não respondia. Dentro dela, a luta, perdoar significava fraqueza? Ou era força?
A sociedade portuguesa, apesar de progressista nas leis, ainda carregava olhares julgadores nas ruas estreitas, sussurros nas famílias. Elas já lutaram tanto para serem aceites, para viverem o amor abertamente. Perder isso por um erro de interpretação parecia cruel. Uma noite, Inês ouviu fado na rádio. A voz de uma fadista cantava sobre amores perdidos, sobre saudades que curam ou matam. Chorou. Pela primeira vez, admitiu para si mesma, amava Sofia mais do que o orgulho. Mas como voltar atrás? Sofia, em Belém, olhava o mosteiro dos Jerônimos iluminado, pensando no passado glorioso de Portugal, nas partidas sem retorno. Decidiu, não podia deixar que o mal-entendido as destruísse. Planeou uma viagem, algo que sempre sonharam, o Douro, as vinhas, o Rio Sereno. Uma reconciliação longe de Lisboa, onde as feridas pudessem sarar. Mas primeiro precisava convencer Inês. Escreveu uma carta à moda antiga, como as que trocavam no início. Minha Inês. Tenho saudades tuas que doem no peito. Não é traição. É apenas medo de te perder que me calou. Vem comigo ao Douro. Deixa-me explicar, deixa-me amar-te como mereces. Com todo o meu coração. Sofia. Inês leu a carta à luz da janela, o Tejo ao fundo. O coração acelerou. Saudade. Essa dor doce que os portugueses conhecem tão bem. Respondeu sim. O comboio para o Porto partiu cedo, com Inês e Sofia sentadas em lados opostos do corredor, o silêncio pesado como névoa matinal. Inês olhava pela janela, os subúrbios de Lisboa desvanecerem-se, o coração dividido entre esperança e receio. Por que aceitara? Por saudade pura e simples. Aquela saudade que a consumia há semanas, tornando as noites longas e os dias vazios. Sofia, do outro lado, observava-a disfarçadamente. Inês parecia mais magra, os olhos castanhos carregados de sombras. Sentia culpa como uma pedra no peito. Como pudera ser tão descuidada com as palavras ao telefone? Catarina precisava de apoio após uma separação difícil, mas Sofia não medira o impacto em Inês, que sempre fora mais vulnerável, marcada pela rejeição familiar. Obrigada por vires, disse Sofia finalmente, a voz baixa. Inês virou-se, os olhos úmidos. Não sei se foi boa ideia. Ainda dói. Sofia assentiu, o conflito interior a devorar. Queria abraçá-la, explicar tudo, mas o medo de rejeição paralisava-a. Em Portugal, o amor entre mulheres era aceito nas leis, mas nas almas profundas, nas famílias tradicionais, ainda havia resistências. Elas próprias lutaram contra isso. Agora, um mal-entendido ameaçava tudo. Chegaram ao Porto ao fim da tarde. A cidade acolheu-as com a sua ponte imponente, o Douro a brilhar. Alugaram um carro e seguiram para uma quinta no vale. O caminho serpenteava por vinhas douradas pelo outono, o ar cheirava a terra fértil. Na quinta, um casarão antigo com vistas para o rio, instalaram-se em quartos separados. Inês pediu espaço. Sofia aceitou, mas por dentro a saudade duplicava. À noite, jantaram na varanda, o vinho do Porto a aquecer o sangue. Fala-me dela, pediu Inês, a voz tremendo. De Catarina. Sofia respirou fundo. É uma amiga antiga. Separou-se recentemente, estava desesperada. Liguei para a apoiar. O minha querida foi hábito, nada mais. Juro-te, Inês. Nunca te traí. Inês ouviu, os olhos fixos no rio escuro. Dentro dela, a dúvida lutava com o amor. Por que acreditara no pior?
Por insegurança, talvez. Cresceu ouvindo a mãe dizer que o amor verdadeiro era entre homem e mulher, que o dela era confusão. Fugiu para Lisboa, encontrou Sofia e finalmente sentiu-se completa. Mas o medo antigo voltava. Acreditei que não eras leal, admitiu Inês. Doeu tanto que preferi romper a sofrer mais. Sofia estendeu a mão, mas Inês não pegou. Preciso de tempo. Os dias no Douro foram de uma beleza dolorosa. Passeavam pelas vinhas, colhendo uvas tardias, mas o toque evitava-se. Sofia contava histórias da infância no Algarve, das praias selvagens onde sonhava com um amor livre. Inês falava do Porto rígido, da avó que cantava fados sobre amores impossíveis. Uma tarde, num mirador sobre o rio, Inês chorou. Tenho saudades do que éramos. Antes disto. Sofia aproximou-se devagar. Eu também. Mas podemos ser mais fortes agora. Inês olhou-a, o coração a abrir-se devagar. A viagem começava a curar, mas as feridas eram profundas. O mal-entendido revelara fragilidades, a insegurança de Inês, a distração de Sofia. Mas também o amor profundo, essa ligação que nenhuma dúvida apagava completamente. À noite, ouviam fado na quinta, uma fadista local cantando sobre saudades curadas pelo tempo. Inês sentiu uma paz tímida instalar-se. Talvez houvesse esperança. Mas o conflito interior persistia. Perdoar totalmente significava esquecer a dor? Ou era aceitar que o amor humano é imperfeito? Sofia, vendo-a pensativa, prometeu a si mesma, reconquistaria Inês, devagar, como o Douro molda as suas encostas. As vinhas do Douro tingiam-se de vermelho intenso, o outono avançado trazendo uma melancolia doce ao ar. Inês e Sofia passeavam mais juntas agora, as conversas fluindo como o rio abaixo. Mas o toque ainda era raro, um beijo na face ao bom dia, nada mais. Inês lutava dentro de si. Amava Sofia, mas a memória da dor persistia, como uma cicatriz que coça. Porque o mal-entendido ferira tanto? Porque tocara no medo mais profundo, ser abandonada, como pela família que nunca aceitara o seu amor por mulheres. Em Portugal, as leis protegiam, mas os corações nem sempre. Sofia sentia o peso. Queria provar lealdade, mas como? Planeou um piquenique num barco rabelo ancorado, só elas duas, o rio como testemunha. Lembras-te quando sonhávamos vir aqui? Perguntou Sofia, servindo vinho. Inês sorriu fracamente. Sim. Antes de tudo ruir. Sofia pegou-lhe na mão. Não ruiu. Dobrou-se, mas estamos a endireitá-lo. Inês deixou a mão ali, o calor reconfortante. Contou mais sobre a infância, a rejeição materna, como Sofia fora a sua salvação. Pensei que perdias interesse em mim. Sofia negou veementemente. Nunca. Catarina foi erro meu não explicar melhor. A conversa abriu portas. Inês admitiu ciúmes excessivos, Sofia confessou distração com amigas. O barco balançava suavemente, o sol poente pintando o céu de fogo. Pela primeira vez, abraçaram-se. Inês sentiu lágrimas quentes. Tenho saudades tuas, mesmo contigo aqui. Sofia beijou-lhe a testa. Eu sei. Essa saudade cura-nos. Mas à noite, sozinha, Inês duvidava ainda. O amor era suficiente para apagar a traição imaginada? No dia seguinte, visitaram uma adega antiga. O mestre provador falou de vinhos que envelhecem, ganham complexidade com tempo. Inês pensou nelas, o amor precisava de tempo para curar. Sofia surpreendeu-a com uma carta de amor, escrita à mão.
Minha Inês, a tua ausência nestes meses foi o pior fado. Mas aqui, contigo, sinto renascer. Amo-te mais que ontem. Inês chorou, o coração amolecendo. Mas o conflito rugia, confiar plenamente novamente? Uma discussão surgiu sobre o futuro. Inês queria compromisso formal, Sofia hesitava, medo de pressão. Não fujas outra vez, acusou Inês. Sofia defendeu-se. Não fujo. Só quero que seja natural. A tensão cresceu, ecos do rompimento. Mas dessa vez, falaram até tarde, expondo medos. A viagem forçava-as a enfrentar, o mal-entendido fora sintoma de problemas mais profundos, inseguranças não ditas. Inês percebeu, perdoar era libertar-se. Sofia viu, lealdade exigia comunicação constante. O Douro, com a sua serenidade eterna, ajudava a curar feridas antigas. O outono no Douro aprofundava-se, folhas caídas cobrindo caminhos como memórias. Inês e Sofia aproximavam-se mais, mãos dadas nos passeios, beijos tímidos ao anoitecer. Mas o alto da reconciliação ainda não chegara. Uma noite, após vinho demais, Inês confrontou. E se acontecer outra vez? Outro mal-entendido? Sofia, olhos brilhantes, respondeu. Prometo transparência. Mas tu também, confia. Inês sentiu raiva antiga subir. Confiei. E doeu. Discussão acesa, vozes altas na quinta silenciosa. Lágrimas, acusações. Sofia chorou, contando a sua própria dor, família que a deserdara parcialmente, medo de compromisso por receio de perda. Inês ouviu, o coração partindo-se. Abraçaram-se chorando, a catarse necessária. Amo-te tanto que dói, confessou Inês. Eu também. Essa dor é saudade do futuro que quase perdemos. No dia seguinte, amanhecer sereno. Caminharam até um miradouro alto, o rio sinuoso abaixo. Sofia ajoelhou-se, tirando um anel simples de prata. Não é casamento ainda. É promessa. De lealdade verdadeira. Inês aceitou, lágrimas de alegria. Beijaram-se finalmente, profundo, como no início. A viagem curava, o mal-entendido revelara fragilidades, mas a distância forçara crescimento. Falaram de futuro, talvez adotar ou apenas viverem o amor dia a dia, contra olhares ainda existentes em Portugal rural. Inês sentiu paz. A saudade transformara-se em presença plena. Sofia, olhando o horizonte, pensou nos navegadores antigos. Partiram com saudades, voltaram mudados. Elas voltariam a Lisboa renovadas. De regresso ao Porto, antes de Lisboa, pararam em Coimbra, cidade de amor estudantes. Passearam pelas ruas empedradas, recordando sonhos de juventude. Inês sentia o amor renascer, mais maduro. O rompimento fora lição dura, comunicação era tudo. Sofia planeava surpresas, jantar com fado privado. A fadista cantou sobre amores perdidos e encontrados, olhos nelas. Inês apertou a mão de Sofia. Obrigada por não desistires. Nunca desistiria. Tu és o meu fado bom. Em Coimbra, visitaram a Universidade Antiga, bibliotecas cheias de histórias. Pensaram na sua, de mal-entendida reconciliação. Inês confessou medos residuais. Ainda sonho com aquela chamada. Sofia abraçou-a. Sonha comigo agora. Noites apaixonadas, mas inocentes, cheias de ternura. O toque curava.
De volta ao comboio para Lisboa, Inês olhou Sofia. Estamos mais fortes. Sofia sorriu. Sim. A viagem curou feridas antigas. Mas Inês sentia uma saudade nova, de tempos simples antes da dúvida. Mas aceitava, amor evoluía. Em Lisboa, a casa de Alfama esperava. Entraram de mãos dadas, o Tejo testemunha. O mal-entendido ficara para trás, lição de lealdade verdadeira. Lisboa acolheu-as com chuva fina, típica, lavando ruas como lágrimas antigas. Inês e Sofia voltaram mudadas, o rompimento por mal-entendido fora catalisador para amor profundo. Recomeçaram devagar, jantares caseiros, passeios no elétrico, fados partilhados. Inês enfrentou família no Porto, contando de Sofia. A mãe, surpreendentemente, suavizou. Se te faz feliz. Sofia cortou laços ambíguos, priorizando Inês. Meses depois, alto emocional, crise financeira na livraria de Inês. Sofia apoiou incondicionalmente. Juntas superamos. Inês percebeu, lealdade verdadeira era isso. Anos passaram. Adotaram uma criança, família completa apesar olhares residuais. A saudade agora era doce, de tempos difíceis que as fortaleceram. Num aniversário, no Douro onde tudo renasceu, Sofia disse: o mal-entendido quase nos destruiu, mas a viagem salvou-nos. Inês beijou-a. Salvou e ensinou: amor é perdoar, confiar, crescer. Em Portugal, onde fado canta saudades, o delas era de futuro brilhante. Humanas, imperfeitas, mas unidas. O amor venceu, pessoal e profundo.